Vamos relaxar a perna, ó.
E palmas para vocês. E boa prova para todos. Boa, boa. Peraí, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos levantar a mão da foto. Foto oficial. Isso. Corrida sem foto não é corrida. Vamos lá. Agora vai ficar legal. No 3 é up, night run. No 3, vamos lá. 1, 2, 3. Partiu corrida, vamos lá. Acesso à largada, nossa direita, ao fundo da arena. Deve chutar aqui, mano.